Antes de começar meu vídeo aqui, eu vou mostrar um negócio que vocês vão gostar. Que é um amigo, eu quase esqueci, meu amigo se chama Matheus Gamer Vedia, na terror. Esse cara que é um YouTube meu, amigo meu, que mora do outro lado. Qual é o canal dele? Eu vou aqui e ensinar o canal dele. Essa vem aqui, pô! Escreveu. Opa, escreveu o canal dele, então bora pro vídeo. Esqueci, peraí. Agora eu fiz sempre nesse aqui, porque olha como é muito. Fala aí, gente. Você vê aquilo ali que eu faço pra ver bonito. Pede o que acontece? Eu tô vendo isso. Eu sempre falei. Tá um pouquinho tardar. Eles vão mostrar um jogo bem legal que você pode jogar. Gente, eu tava olhando meu vídeo e eu percebi que meu canal. Aí pouco eu percebi aqui. Sai daqui! Fica de tiro. Parece, gente, que o negócio deu bug. Mas, gente, hoje eu sei que o jogo é bem legal. E dá um bug novo, eu fico muito chateado. Gente, vocês estão preparados? Estamos, capitão! Estamos! Eu também quero que eu tô ligado, só que eu me dei muito a cor. Eu vou mudar mais do Brasil. Bota da coisa, depois eu vou essas coisas que botei. Gente, a verdade é legal. Dá pro eu vou botar isso aqui, eu tenho que postar, né? Gente, eu tô bem no espaço em casa, sabe por quê? Porque eu pulo aqui. Pra filmar aqui, eu tô com mega fita, tá? Nossa! Eu vi 2 de réu. Nossa, que gato mais lento! Ui! Nossa, como que é aquilo? Aqui teve tempo aqui. Ai, vídeo, ai, que fica legal. Movimentar. Isso. E essa boba? Peraí, tô aqui.
Tentando mover aqui. Viu o super gato aqui. Ih. Ai, tô morrendo. Eu vou começar pra me pegar, né? Só que eu vou falar. Eu vou ter aqui, eu volto. Vai demorar um pouquinho. Eu tô aqui, ó. Vem te bater aqui. Agora vai no Brasil. Vai na Alemanha. Aqui. Clássico. Olha que Alemanha! Cara, muito lindo. No livro contra o livão. Aqui sai. Nossa, que poder bota! Vaquinha. Bota uma vaquinha explodisse. Nada, Allen. Aqui. Olha, tá, gente! É tudo Alemanha. É grátis isso. Vou ter que soltar. Acho porque... Ah, foi aqui. Vamos jogar aqui ali. Calma. Ah, agora te pego. Tem o carinha. Ah, tá tudo legal, velho. Bota aqui. Tá bom, tá bom. Tá, aqui não bota aqui. Mas, tipo... O jogo tava bom, não era? Não era? Tá? Tô de volta. Ah, não! Isso aqui é mesmo. Soltar! Nossa, que bom! Vamos para pegar! Ah, aquela aqui! Ah, foi de que? De novo! Só pra eu botar mais aqui e pedir no vídeo. Não faz merda. Eu sou mais poder da galáxia. Caramba, lembrei dele, muito bom. Olha o olhinho. Bota matar aqui? Não. Agora é, bora, porque de Brasil, bora ver como é o Brasil. É muito bom. Olha aqui! Gente, tá bem bonitinho. Eu fiz a carinha que me faz. Posso fazer o dinheiro. Essa sorteio, não fiz o carro, é porque eu não fiz. Parece que eu tô no Minecraft, só que Minecraft parece que eu tô no Super Channel Maker. Nossa, é bem melhor do que... Quantas horas? Que tá bem. Achei que pra escutar gata.
Vamos ter subir. Subi! Pulou, gatinho mal. Deve ser o gatinho. Gatinho do chefe. Esse gatinho aqui. Pega tudo! A gatinha. Detetive! Ai, fica bonito. Vamos aqui. Uma! Isso aqui não quer ver fugir. Depois logo vai fugir, né? Mas tem vários atalhos. Não. Aqui, cadê o gatinho? Mais que gostar desse vídeo aqui. Valeu. E valeu, pessoal. Beijo. Eu vou ficar nadando.